Boa tarde, pessoal. Começando aqui agora mais uma semana. O i30 aqui, ó. É iX35. Vamos ver a suspensão do bichinho. O proprietário tá reclamando de barulho. Vamos dar uma geral na suspensão aqui, ver direitinho. Eu vou também montar dois pneus. Aqui, ó. Pneuzão novo aqui. Vou dois pneus novos no bichinho que tá precisando. E é isso aí. Aí depois eu vou ver direitinho, aí eu coloco pro pessoal. Então, i30. Tem esse i30 pra ver. E tem também aqui, ó. Tem esse outro aqui também. Que eu vou ver a suspensão também. É o Nissan. Que é o Versa, né? Nissan Versa. Deixa eu ver aqui.